Bom, galera, MIUI 14, Android 13, e com a chegada do Android 13, algumas coisas mudaram no sistema, algumas mudanças positivas e outras negativas que acontecem aí em toda a transição de Android. E quem utiliza aqui a MIUI China sabe muito bem que para importar e aplicar temas em MTZ é necessário utilizar um módulo do Magisk que habilita essa opção para quem não tem a conta cadastrada aí no programa beta da MIUI China, tá? E o que é que acontece, galera? O Android 13, ele não aceita ou não permite nenhum tipo de modificação feita em cima de aplicativos do sistema através de módulos do Magisk. Por exemplo, né, como eu falei para vocês, a gente utiliza o módulo do Magisk para habilitar a opção de importar e aplicar temas. E como o Android 13 não aceita nenhuma modificação em cima dos aplicativos do sistema feita através de módulos do Magisk, a gente fica impossibilitado de utilizar os temas em MTZ. Outra coisa também, já que ele não aceita nenhum tipo de modificação em cima de aplicativos do sistema, se você utiliza aí módulo do Magisk da câmera Leica, não vai funcionar. Se você utiliza módulo do Magisk do Galeria Editor, que libera todas as opções lá na galeria, não vai funcionar. Se você utiliza módulo do aplicativo de segurança para liberar todos os recursos, não vai funcionar e assim por diante. Mas nesse vídeo aqui a gente vai resolver esse problema de forma bem simples, tá? E primeiro a gente vai resolver aqui essa parte de importar e aplicar temas. E depois eu vou mostrar para vocês como que faz para utilizar aplicativos modificados como a câmera Leica, aplicativo de segurança, dentre outros, tá? Primeira coisa que vocês vão precisar fazer, obviamente, é baixar os arquivos que estão aí na descrição do vídeo, tá? Não precisa nem eu dizer que vai precisar de root, porque quem utiliza a MIUI China e só tem MIUI 14 na versão China, né, com Android 13, quem utiliza a MIUI China já utiliza root. Bom, baixa os arquivos, né? Vamos entrar aqui no Magisk, certo? E aqui, galera, a primeira coisa que nós vamos fazer, muito provavelmente, se você utiliza root, já deve estar habilitado, mas eu vou ter que mostrar isso aqui. Vamos até a engrenagenzinha e aqui você vai habilitar o Zagisk, tá? Se não tiver habilitado, você habilita, volta aqui, vamos até módulos e aqui vamos instalar a partir do armazenamento interno. MIUI 14, Android 13, aqui estão os módulos e aqui vamos instalar o LSposed. Tá? Vamos aguardar aqui terminar a instalação. Instalou aqui, galera, o que é que vocês vão fazer? Reiniciar o dispositivo. Então, galera, dispositivo aqui já reiniciou. Vamos entrar aqui no gerenciador de arquivos e aqui vamos fazer a instalação do Corepatch e também do Customizer, tá? Vamos colocar aqui para instalar. Vamos instalar. Tá pedindo para verificar aqui. Pronto. Instalação concluída. Agora vamos instalar aqui o Customizer. Certo? Deixa só ele carregar aqui, colocar para instalar, concluído. E por último, vamos instalar esse módulo aqui, ó, que é exatamente ele que vai habilitar e importar e aplicar temas em MTZ, tá? Concluído aqui. Bom, vamos lá. Agora vamos entrar aqui no LSposed e aqui vamos até o quebra-cabeça. Aqui o que é que vocês vão fazer? Habilitar os três módulos, tá? Habilita os três módulos. Certo? Pronto, habilitou os três módulos. Agora vamos sair daqui do LSposed. Vamos voltar aqui no Customizer. Voltar não, que a gente nem chegou a entrar nele. Vamos aqui em System, certo? Vamos em Outros. E aqui vamos desabilitar a verificação de assinatura dos aplicativos da MIUI, tá? Aqui o que é que a gente vai marcar? Vamos marcar essa opção. E aqui também vamos habilitar a opção de fazer downgrade, galera. Aqui vocês vão poder fazer downgrade dos aplicativos do sistema. Por exemplo, instalou um Ami Launcher, não gostou? Você pode voltar para a versão anterior só instalando o APK do jeito que eu vou mostrar aqui para vocês. Então marcou aqui, ó. Agora é só fazer um reboot. Vamos reiniciar aqui o nosso dispositivo. O dispositivo aqui já reiniciou, galera. Agora o que é que vocês vão fazer? Já pode entrar aí no aplicativo de temas, certo? Vim até aqui o seu usuário, você pode ir até a opção de temas, importar temas. Aqui vamos dar permissão. Aqui você pode importar qualquer tema que você tiver aí. Vou importar aqui e aqui eu vou aplicar, galera. Vou aplicar aqui o pacote de ícones e depois a central de controle. Olha só, que já foi direto. E agora eu vou vir aqui em personalizar tema, barra de status, e aqui vou aplicar a central de controle. Pronto, já apliquei aqui. Olha só, os ícones já aplicados aqui e a central de controle também. E galera, esse módulo aqui do LSposed, que libera importar e aplicar os temas em MTZ, ele também vai liberar aqui, ó,
Vamos aqui em editar ícone, né? E aqui você vai poder utilizar numa boa aqui, ó, os ícones de baixo, certo? Só clicou aqui, ó, aplicou e olha só, ele libera isso aqui também. Bom, partindo aqui para os aplicativos do sistema, para quem utilizava aí módulo da câmera Leica e tudo mais. Nós desabilitamos aqui a verificação de assinatura dos aplicativos da MIUI, então agora fica tudo mais fácil, você não precisa instalar módulo nenhum. Eu vou disponibilizar aí, ó, na descrição do vídeo, os aplicativos aqui modificados mais atualizados. Aplicativo de segurança, que vai liberar tudo que é recurso aí que o seu dispositivo não tem, a câmera Leica e também o Gallery Editor. Se eu tentasse instalar esses aplicativos aqui que são modificados sem desabilitar a assinatura, ele não ia deixar sobrescrever os aplicativos do sistema, mas como a assinatura está desabilitada, é só clicar aqui no aplicativo e ele vai instalar como se fosse um aplicativo normal do sistema, sem modificação, sem nada, como se fosse uma atualização. Então, ó, olha só que top, mano. Instalou aqui, ó, vou abrir, tá aqui, câmera Leica instalada aqui, como vocês estão vendo, né, com todos os recursos, aplicativo de segurança, de igual forma você pode também utilizar, ele vai liberar tudo. Eu vou instalar aqui o Gallery Editor, né, para vocês verem como vai liberar tudão aqui. Vamos lá, concluído, vou tirar só um print aqui da tela, porque eu acho que eu não tenho nenhuma imagem aqui. Vamos entrar aqui na nossa galeria e aqui, ó, vocês vão ver, tá tudo liberado, galera, tudão liberado aqui, ó. Olha só essa parte de embelezar, quantas coisas tem aqui, ó, tá vendo, todos os recursos. Aplicativo de segurança também, de igual forma, vai liberar recursos que não tem no Poco F3, né, e em outros dispositivos também. Então, olha que maravilha que isso aqui ficou, ó. Ele vai traduzir aqui, é só porque acabou de atualizar, ó. Por exemplo, essa opção aqui não aparecia no Poco F3 de mostrar a vida útil da bateria. Outra coisa aqui, ó, deixa eu vir aqui nas configurações, vamos até barra lateral, configurações adicionais, vamos aqui em janelas flutuantes, em barra inteligente, deixa eu só habilitar aqui, ó. Já está habilitado no YouTube, pronto, já está. Vou entrar aqui no YouTube para vocês verem e olha só quantos recursos que vão aparecer aqui, 2K, um monte de coisa vai aparecer aqui para vocês, aqui, ó, legendas e tudo mais. Então, desabilitou a assinatura aí de verificação dos aplicativos, mão na roda, não precisa mais instalar módulo de Magisk nenhum, é só instalar os aplicativos modificados como se fossem uma atualização do sistema. No mais é isso, se vocês curtiram esse vídeo, não se esqueçam de deixar o like, estamos juntos e até a próxima.